E a galera fala, povão, acabei de postar no nosso Twitter uma festa super legal que vai estar acontecendo aqui no Espetos Grill. É isso aí, o Réveillon do Espetos Grill, você não pode perder. É um dos Réveillões melhores de Maceió e de Alagoas, com conversa fiada, tudo free pra vocês. Real Réveillon veneziano do Espetos Grill. Reservas e vendas 3304-3100.